vez, a TV Anhanguera entrou no ar com a... Brasil afora. Televisão Anhanguera, Canal 2, Gurupi. Uma emissora da organização Jaime Câmara, integrando o Médio Norte Goiano. Que naquela época ainda pertencia ao norte de Goiás. E Anhanguera, nos 25 anos da Rede Globo. TV Anhanguera, pioneirismo, a nossa marca. TV Anhanguera, e você, amigos para sempre. Me dá. TV Anhanguera, emissora da organização Jaime Câmara. Você se vê na sua TV. TV Anhanguera, emissora da organização Jaime Câmara. Você se vê na sua TV. Televisão Anhanguera, TV como você nunca viu. É que o mundo antes em preto e branco trouxe a vida em HD. TV Anhanguera, evoluindo com você. Te ver o ano todo. E nós vamos para lá, como sempre, ao seu lado. TV Anhanguera. Vamos juntos. Há 87 anos. TV Anhanguera. 57 anos. Vamos juntos.